Salve galera do canal, como é que vocês estão? Tudo bem? Nesse vídeo eu vou trazer um vídeo aqui de comprando o Brawl Pass. Na verdade eu já comprei ele, eu vou fazer a abertura de alguns patamares. Tá eu e o Miguel aqui, ele vai ficar observando as paradas. Fala de novo, Miguel, tava baixo aqui. Então, Miguel, eu já começo pegando buzz. Eita. Então, eu não terminei patamar 70. Eu já vou pegar o carne surfista porque é muito da hora. Nossa, mano, eu nem tô acreditando, velho. Então, Miguel, o que que eu pego agora? Deixa eu ver. Eu vou pegar o Zoro primeiro. Ah, mano, tá toda hora dando conexão perdida no meu jogo. Pera aí, vai. Você é louco. Aí então, vou pegar o Zoro. Não, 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 não. Eu já vou. Eu vou. Vai que vem um Brawler, né, novo. Aqui, galera, já tô coletando tudo ouro. Eu já vou coletar as reações dele. Muito da hora, mano. Você tá louco? Será que no vídeo vale a pena acelerar ele? Coletando tudo aqui, galera. Vocês estão vendo uma setinha porque eu jogo no computador, beleza? Então, não liga muito, não. Nossa, cara, é muita reação. Pronto, coletei tudo. Coletar mais ouro. Caraca, quanto ouro. Você tá louco? Deixa eu ver quanto de ouro eu tô. Nossa, 3.700, Miguel. Eu sei, pô. Eu já vou pegar essas reações novas. Olha, eu ganhei a Bia chorando, a Jessica o joinha e a Rosa brava. Ah, tô toda hora dando conexão perdida. Minha net tá horrível, galera. É, galera, deixa o like aí. A monetização tá bem perto. Ah, eu já vou colocar os pontos de poder no Buzz mesmo. Ajudar eu a comprar o próximo passe, galera. Miojo é vida. É, mano, essa net tá crin. Aí, galera, eu vou fazer tipo só mais vídeo de Fortnite, não, cara. Eu vou fazer vídeo de vários jogos agora. Buzz level máximo! Ah, caraca! Então, Miguel, eu já vou começando a pegar as caixas pequenas e depois as maiores. É, fica mais. Nada, abriu uma aqui, nada. Caixa pequena, caixa broxa, que não vou ter, vou ter só caixa grande. Vai, começa as grandes agora. Nada. Ah, conexão perdida, velho. O meu jogo tá muito bugado. Que porra é essa? Reforços positivos. Nunca aconteceu isso. Depois vou ver ali se é algum bug no Blue Stakes. Ah, se bem que poderia, sei lá, vir um lendário, né? Foi mal quatro que eu não ganhei um. Nossa, isso é louco. Cota bem do Beto, tá ligado? O cara acertou tudo não, menino.
Esses dias eu ganhei dois brawlers na mesma mega caixa. Mas fazia mais de um ano que eu não ganhava brawler, né, meu filho? Você ganhou dois brawlers de uma vez na mega caixa. Ô, na É. moral, depois se tivesse edição e mostra pra galera aí, isso é doido, foi uma época. Mano, tá bem chato. Não tá vindo nada de bom. É, nas caixas grandes não veio nada, e nem nas pequenininhas. Vou coletar as grandes. Ah, deu erro de novo. Eu nem tô ligando pra esses erros, joga com erro, né? Cinco itens. Cinco itens de novo. Seis itens. Deve ser algum acessório. Acessório parro dopiante. Cinco itens. Cinco de novo, nossa, que azar. Falta só mais uma mega caixa, não vai vir quase nada. Cinco itens. Ah, velho. Eu tô até desanimado. Cinco de novo. Ah, que azar. Mas dê forças positivas, galera. Eu coloco os outros pontos de poder em qual brawler? Sobrou aqui. No coronavírus, se tá focando nele. Não, mas será que vale a pena focar em outro que tá mais perto? Ah, vale, mas o Russ é roubadão, mano. E você tá quase upando aí pelo Luxas 20 também. A conexão perdida, velho. Aí o Rage, aí o Rage na cá. Ave, ó Rage. As live, eu vou começar a abrir live já, galera. Mais pra frente, começar a abrir live, vai ter muito Rage. Muito Rage, cara. Vocês têm que conhecer minha internet, galera. Então, galera, é isso. Eu terminei o passe. Não veio merda nenhuma. Se vocês puderem deixar o like. Ah, tem que upar, né? Ó, galera, meu novo Brawler. Level 1, level 2, level 3, level 4. Nossa, level 6, level 7, level 8, level 9, galera. Buzz level máximo. E eu já vou upar o eu primo pro level máximo também. Dá pra upar o coronel até com o level. Bora upando. Coronel Ruffus, level 6, galera. Gale, level 3. Cara, minha conta tá muito hypada, Miguel. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra upar. Acho que eu não vou upar mais nada, não. Vai, para compensar, eu vou upar mais um. Você acha que vale a pena upar o Martin com level 8? E já focar ele pro level 9? Sim, mano. Tipo, falta umas 200 e pouca ficha pra ele, hein? Já zerar de uma vez, tá ligado? Porque Ó, aí você galera. vai ganhar na cara e fica mais sem graça, tá ligado? Aí você vai tendo ouro pra comprar lá na loja os acessórios, essas coisas Eu não vou nem mais, né? editar esse vídeo, fi. Vai, vou postar assim mesmo. Se eu colocar thumbnail, já era.
Ó, galera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Brawler level máximo, cara. Serião, véi. A Shelly, a Nito Coach, o Brock, o Bar do Corvo, o Bu, a Jesse, o Primo e o Buzz. Cara, quando eu tô acreditando que eu tenho o Buzz, mano, ainda mais level máximo. Depois eu vou liberar a skin dele, família, porque, ó, pra vocês verem, as missões tá mais difícil, velho. Olha isso. Tá bem complicado pro meu lado. Eu vou comprar o próximo passe também. Eu tô juntando uma graninha extra ali, eu e o Miguel. Cê é louco. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. Passa no canal do Miguel, tá no link na descrição. Bora ajudar ele a bater 100 inscritos. Acho que até esse mês, talvez, acho que ele bate, hein, família. Tentar dar aquela moral pro moleque. E é isso, galera. Já deixa o like, se inscreva aí. Ativa o sininho e fui!